Bota ela de trás. Põe ela de costas. Faz o seguinte, a gente levanta a caixa mais assim. E tu vai colocar ela. Aí a gente fecha rápido. Fecha rápido. Vai. Deixa eu só botar aqui, ó. A gente vai cobrir, né? Pode botar na frente aqui? Tá bom, pode, tá só um dá. Tá bom. Também não vai ficar muito quente ali. Tu garante? Bora. Desce aí. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Pessoal, a Pilar já tá com a gente, ela tá no carro. E a gente vai levar ela imediatamente pro avião, que a gente tá com horário. A gente quer agradecer todo mundo mesmo. Muito obrigada. Muito obrigada. A gente, infelizmente, a gente teve a dificuldade, né? Mas a gente conseguiu resolver aqui depois de 4 horas, o que é uma vergonha. E eu queria pedir ajuda da imprensa para noticiar isso, porque a sentença é de cumprimento imediato e isso não foi feito, né? E a Natália está ali dentro atrapalhando do mesmo jeito. Então, assim, a gente quer agradecer a vocês. Queremos agradecer a vocês. A gente vai fazer uma live. Eu vou mostrar a Filó pela live. E é isso. Muito obrigada.